Shalom a todos, estamos em Parashat Mishpatim. Nossa parasha começa a ver ele a Mishpatim Ashertasim Lifnehem. E são as leis que você vai colocar à frente deles. E esses, fala Rashi, explica, que vem adicionar e vem conectar nossa parasha que está falando sobre as leis entre uma pessoa, é um amigo dele, Sim. o que pode fazer, o que não pode fazer tá conectado diretamente com o que tá escrito na paracha passada, os dez mandamentos famosos estão escritos lá. Então está falando como que o, os dez mandamentos foram dados lá em Sinai. Também essas leis em Ben Adam entre um pessoa e um amigo dele foi dado lá no Har, de Sinai, no Har Sinai, na montanha de Sinai. É porque porque tá muito importante de frisar, que tem a mesma importância os leis que vão estar escritas aqui com os, o que está escrito nos dez mandamentos, a explicação é a seguinte. Normalmente, podemos pensar que todas as leis que têm a ver comigo e com Hashem, isso é Hashem que precisa me falar o que eu preciso fazer. Se eu preciso fazer tefilin, Tzitzit, Shabat, tudo que tem a ver com Hashem. Então, Hashem que precisa me avisar. Mas coisas que têm a ver com o meu amigo, leis da sociedade, posso usar, posso, as pessoas podem fazer isso. Vamos colocar lá, democracia, vão decidir sobre as leis. Cada um vai de cada país, de acordo do país. Então, para que precisa que a Shem vai falar para mim? O que, é que fazer, Que se alguém rouba do outro, alguém faz para o outro? Para que precisa disso? Então, aqui tem mais... Uma explicação muito, muito forte. Isso é a grande diferença. Que os leis que as pessoas fazem não dá para criar uma ética, um moral com isso, Por quê? porque porque os leis que o ser humano faz são os leis que são de acordo com o interesse dele. E qualquer momento, qualquer país vai fazer os leis de acordo do interesse dele. E quando vai mudar a geração, vai mudar as leis. Vai mudar tudo. Então não é lei, não é moral. É simplesmente o interesse. Como se fosse da maioria. Muitas vezes vem da minoria. Mas não por causa que a maioria decidiu uma coisa, isso faz isso moral. Só para dar um exemplo, tinha uma pessoa que era muito perto de Hitler e Marchemont. E. Ele falou que ele poderia matar ele facilmente. Ele estava totalmente contra o que Hitler fa fazia. Mas ele falou, se assim, eu vou matar ele, eu vou ficar contra meu país. Totalmente contra meu país. E não quero fazer isso. Não é moral de matar um presidente que foi lá eleito pela maioria. Então isso é incrível! A democracia Todos as leis da democracia pode até fazer uma pessoa como Hitler subir. Quer dizer que leis que são feitas pelo ser humano... Não tem... Não é um caminho para criar o moral. A única coisa que pode criar o moral, a ética... São coisas que são feitas pelo Deus. Só Deus pode fazer leis. Porque qual é a diferença? A gente sabe que todo o intuito que foi criado o mundo qual é o nosso trabalho de cada um e cada um mesmo pessoas que não são judeus o que é que precisa ser feita somente viver comer beber e é, é tudo isso ter filhos acabou não nos sábios falam que todo o intuito o objetivo do mundo é o máximo da pessoa se afastar da parte material que leva ele para querer receber, e fica mais espiritual, o que quer dizer espiritual? Ficar exatamente como Deus. Deus somente dá, não precisa de ninguém nada. Ele criou todo mundo para poder dar, fazer o bem com os outros. Também todo mundo, qual é o objetivo do mundo? É de fazer o bem e querer dar. E diminuir, e lutar contra essa vontade de querer para mim e de querer para o outro. Porque uma pessoa não sai do mundo com nada. Então, qual é o objetivo de tudo? a mão fechada, com a mão. Ele nasce, ele falece com a mão aberta. Só dando. Isso é o ponto. E a Torá e os mitzvot, que foram dados por Hashem. Isso ajuda para a pessoa a ser o melhor. Como se fosse em inglês, fala giver. Uma pessoa que sabe melhor dar. Isso que leva a Torá e mitzvot. Por quê? A Torá fala: você tem frutas, primeiras frutas. Você vai dar. Você vai dar para o Cohen, para o Levi, para os pobres. Você primeiro vai dar. Depois vai pegar para você. Você tem uma coisa, eu vou comer o pão. Faz a bracha antes. Qualquer coisa que você tem. Se levanta, ah, vamos ir para o trabalho. Não, não, não. Primeiro agradece e vai fazer o Tudo, tudo que tem a ver Torá e Mitzvot é para ser feito o okay? quê? Para poder pensar primeiro, não sobre você, sobre o outro primeiro. Isso é a diferença. As leis da sociedade que, que as pessoas fizeram, é o interesse de cada um. Não vou roubar do outro para que ele não rouba de mim. É o interesse de cada um. As leis da Torá você não vai roubar do outro, você não somente isso, você vai, vai dar para o outro, porque você vai ver primeiro o interesse do outro, não seu interesse. Aí que dá para criar uma ética, um, um moral, uma sociedade boa, porque cada um vai querer o bem do outro, não vai querer o bem dele. Isso é a grande diferença. E isso que aqui, aqui fala Rashi, as leis entre as pessoas precisam ser dadas somente para achar para Deus. Em cima de qualquer interesse do ser humano. Em cima de tudo. E é com o intuito de ser exatamente com Hashem. Assim que dá para criar uma sociedade. Moral, ética não pode ser feitas nem por juízes ser humanas. Nem por deputado, nem por ninguém. Porque cada um olha o um interesse dele. Mesmo que pareça, eu sou juiz. Eu quero somente o bem dos outros não existe. Ser humano quer o um interesse dele. Se está seguindo e quer somente seguir coisas do ser humano, só pode criar uma ética se ele quer seguir as leis de Hashem. E é assim que chega para o conceito do mundo, qualquer pessoa, mesmo que não judeu, mais que ele quer dar do que ele quer receber, fica perto de Deus. Como quer ser o melhor? de tudo, de querer ser agora de verdade só pensar sobre o outro, faz Torah e Mitzvot recebe sobre ele todos os leis de Torá e Mitzvot diminuir a vontade de receber e desenvolver a vontade de dar para ser igual que Hashem so, terminando com uma história tinha um rabino que eu vi dele chamado Pesach Kron. Ele conta uma vez, quando ele estava mais jovem, precisava de um empréstimo de 5 mil dólares. Ele foi para um rico, falou: preciso desse empréstimo. O rico deu para ele e falou: um tempo que ele vai devolver. Chegou o tempo, o rabino chega com dinheiro para devolver. O rico fala para ele: olha, quando estava pequeno precisava exatamente essa quantidade de dinheiro. E eu pedi do outro rico, quando queria devolver, ele falou: por favor, Dá para alguém que precisa. Vai emprestar para alguém que precisa. Então, estou te falando, Rabino, não devolve para mim. Dá para alguém que precisa. E assim cria um ciclo que, quando a gente dá, a gente vai consertar o mundo inteiro. É isso o grande segredo que a gente aprende aqui. E isso a gente pode aprender de toda a sequência dos parashiot que temos aqui. Desde que o Am Israel saiu do Egito. Parashat Beshalach, que está escrito sobre que eles saíram do Egito, bom, certo que eles saíram, mas ainda no início da parasha, estavam escavos. Mas Beshalach é o momento que eles saíram do Egito. Até parashat Kittisah, Beshalach Yitrom, Mishpatim, terumat Tetzaveh Kittisah, está escrito o que a gente falou agora, que o objetivo da pessoa é o quê? É de dar, como ele faz isso? Cumprindo Torah e Mitzvot, ele fica mais perto de Hashem e ele fica elevado. Então vamos explicar isso. Beshalach. da palavra que quer dizer mandado. Uma pessoa está sendo mandada para o mundo. O que ele precisa fazer? Yitro. trouxe. E trouxe 10 mandamentos. Itró vem na palavra de Torah. Se respeitar, fazer a Torah. Mishpatim são as leis, são os mitzvot. Precisa de Torah e Mishpatim. E com todo o intuito e é para quê? Ter é uma, uma, uma doação. Para que a pessoa desenvolva a parte de dar mais do que receber. Aí, quando acontece isso, e fica tetsavê, tetsavê na palavra tebe, time. Exatamente, ele fica como o time de Hashem Hashem, quer somente dar, ele quer somente dar. E depois fica kitisat, tisá, quer dizer ser elevado. Fica muito elevado, e ele tem tá em cima do material, fica elevado, fica espiritual. Isso tudo é intuito. Se a gente se trabalha para menos querendo receber, só querendo dar. Se mesmo a gente reza para Hashem Hashem, dá para a gente para quem? A gente pode dar para as outras pessoas. Shabbat Shalom.